chegou no nosso game, o Radamante Sangue Divino, o seu banner. Nesse vídeo vou mostrar a trajetória de como foi eu pegar o meu Radamante Sangue Divino e também mostrar como eu vou deixar ele para fazer os testes, né, e trazer aí a minha review para vocês. Então sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nen de Saint Seiya Awakening, que inclusive a gente tá aqui no primeiro dia desse compilado e eu já comecei errado, né, porque eu já solicitei aqui os meus fragmentos. Deixa eu ver, é pedir aqui da deusa Artemis, e infelizmente, né, era para ter pedido de quem? Era para ter pedido do nosso amigo Rada SD. Agora, vida segue. Então, tá aqui o Radamantes e bora lá. Nesse vídeo também, na medida que for aparecendo aí os próximos dias, se tiver algumas informações adicionais do que aconteceu, das minhas expectativas sobre ele, eu vou falando também. No momento que eu estou gravando agora, nem tá nos Duelos Galácticos, né? Então vamos ver se amanhã vou avaliar ele no Jamiel e tal. E vamos ver se. A minha dúvida até o momento é deixar ele 4-4-4-3, né? E gastar menos livros. Eu vou gastar 21 livros, terei 2 de restituição, então eu gastarei 19 livros. Ou eu gostaria de uma outra versão barata, seria 5, 5 que vai dar 8. Então é 5-3, 5-2. Seria a outra versão, mas aí a gente coloca 5-3, 5-3, a outra versão mais barata. Já fiz as minhas trocas aqui, tô com menos 45 para o primeiro dia. Vamos aqui em peixes, por quê? Por causa do Afrodite Divino. Então vai vir Afrodite Divino aí pra gente? Claro que não, né? Mas inclusive, após gravar esse vídeo, eu vou fazer a minha live do Afrodite Divino para trazer as minhas impressões. Vai vir um Hades, cara. Não. Só é melhor que Poseidon. Mas enfim, então vamos para nossa segunda rodada aqui. Veio um fragmento, então nós estamos negativo aqui também. Então, beleza, vamos lá, vamos lá. Shiryu Divino. Já tá quase ficando full 5. Ó, veio 3 agora, então a gente já ficou aqui no na média. Olha. Nossa, um Shun Divino pelo menos é interessante. Tá faltando a skill dele. E vamos para nossa última dessa primeira rodada. Fechamos com 8 mais 3 da restituição, 11. E estamos com a média diária aí, porém um pouquinho a menos, porque eu esqueci de pedir o auxílio da Legião. Então é isso. Não veio nada, nenhuma Izuhirra para fechá-la por 5. E vamos para o próximo dia. O dia 2 já não dei aquela má nota de não pedir fragmento dele, então minha conta secundária já doou pelo menos um fragmento garantido, né? Já que, se vocês não viram meu vídeo de até pegar o Radamantes da conta principal, da conta secundária, vou deixar nos cards também, se vocês quiserem ver um pouquinho mais de flopagem, né? Então vamos aqui no segundo dia, vamos no Peixes, né? Porque a gente tá querendo aí o Afrodite Divino. Mas a gente não quer peixes, né? A gente quer Albafica, que não está na pool. O meu Afrodite, ele já está full, né? Então, não é necessário aqui o Afrodite para mim. Hoje eu vi que o Radamantes, ele deu uma flopada no Jamiel. Nenhum finalista do Jamiel, né, quis ele. Isso é uma coisa bem ruim, desmotiva bastante de querer pegar o Rada Divino, mas é assim. Acho que eu vou querer, talvez, refletindo, devo pensar em pegar o Radamantes, o mínimo, recomendar, o treinamento mínimo, né? Que é 21 livros, menos 2, 19 livros, que é 4-4-4-3. Vamos ver se até os próximos dias eu vou ficar com isso em mente ou não, mas eu estou puxando para esse lado, tá? Eu gostaria muito que ele fosse 5. 4, 5, 3, 5, 3, 5, 3. Só que 5, 3, 5, 3 vai gastar 24 livros, né? 26 menos 2. Então eu vou optar por 21 menos 2, que talvez eu não use ele tanto assim, né? Então veio flopado aí no segundo dia, 18. Conseguiu a menos, né? Que aqui é um do Auxílio da Legião. Ai, ai, vamos pro próximo dia. Vamos pra nossa terceira rodada das 40 diárias e ver se vai dar boa ou não. Então 22 fragmentos aqui por enquanto, né? Estou abaixo da média, né? Infelizmente. Vamos ver se agora vai dar boa. Aí amanhã, que é sábado e domingo, aí eu devo gravar pelo celular. Aí só vou fazer aquele passando rapidinho para vocês. Infelizmente veio mais um fragmento. Tá triste, né? Essa vibe aqui dos fragmentos, mas vida segue. Então, segunda rodada, veio 2 fragmentos, veio a média.
Não deu pra ver spoilers agora. Então bora. Não tá vindo um SS, eu gostaria que brilhasse vermelho, né? Brilhar vermelho é sempre bom. Eu gostaria que tivesse um Zip, uns Thanatos. Não vai fazer falta. Zero fragmento vai fazer falta. Será que veio zero fragmento de novo? O azar tá assim, me chamando muito. Vamos pra última de hoje. Será que vamos ficar sem o brilho douradinho aqui no game? Sem o brilho douradinho, rip total. Ficamos aí com dois negativos, se não me engano, três negativos. Esse aqui, por enquanto, foi o pior de semana. Fica aí, então, com a gravação do fim de semana e já voltamos pra segunda-feira, que vai ser até pegar. Segunda-feira chegou, finalmente nós vamos colocar o Radar de Sangue Divino aqui na minha conta. Como vocês puderam ver, o fim de semana não foi bom. E também, como vocês puderam ver, na trajetória inteira do Radar de Sangue Divino, não está bom a coleta de fragmentos dele. Eu recebi praticamente, acho que uma doação de algum outro play, sendo que no primeiro dia eu dei aquela misplay. Então só o Araya, né, que é a minha conta secundária, que está doando aqui pra mim, então... Eu acho que ele vai sair mais caro do que o normal, mas vamos lá, é para pegar o Radar. Eu vou, depois de pegar o Radar aqui, eu vou falar para vocês o porquê que eu decidi pegar o Radar também, beleza? Então vamos lá, quem que eu vou correr atrás aqui, certo? Quem que é certo? Saori, não quero Saori. Vamos lá então, o Corvo não, não quero Jamie, Thanatos. Vamos no Thanatos, porque, pô, servo de Thanatos, eu queria umas cópias... de Thanatos aí também, né? Então bora lá, 48 fragmentos, estamos com muito pouco fragmento do Radar. Eu ainda tenho mais 3, né, que eu vou coletar do como é que fala? Da restituição, beleza? Então dá, isso ali eu não vou compartilhar agora não. E assim, o Radar, né, pelo que eu vi, a trajetória dele, infelizmente, é uma trajetória... Ah, Afrodite não, cara. Esse Afrodite meu tá tudo 5. Pô. Afrodite e... Deixa eu compartilhar aqui só pra sair isso. Afrodite e Saga Maligno são os únicos S que eu não faço questão mesmo. São meus dois únicos 5-5 aqui na minha conta, né? 5-5, 5-5. Então, beleza. Mas a trajetória do Radar foi uma trajetória muito ruim. Né, a galera tava bem hypado com o Radar de Sangue Divino. Eu gostei do visual dele também. Tá até bem diferente do Radar tradicional. Inclusive, tô afim de testar dual Radar, né? Se um Radar já tá difícil, imagina dois. Esse aí vai ser o título do vídeo, talvez. Né, vamos ver como é que vai ser. Ih, um Doku de Libra, cara. Divino, né? Não é apenas um Doku de Libra, é um Doku Divino. Isso aí é muito bom. Vamos melhorar aí os upskill de algumas unidades minhas. Embora meu Doku Divino até razoável, né? O padre tá 2, 5, 5, 4. Ele tá com os upskill bem legal. Mas vamos deixar o ataque básico dele nível 4 pra gente já aplicar 2 sangramento também, né? É 2 sangramento? Eu sei que ele melhora no ataque básico. Agora, não lembrar o certo. Tinha que vir umas Izuhira, né, minha? Falta ainda umas 4 Izuhira. Acho que veio 5 fragmentos. 5 fragmentos é bem interessante, hein? Ó, Flejas. Ah, Shijima e 5 fragmentos. Shijima, ok. Meu Shijima ainda
Eu não uso Shijima. Eu vou começar a usar mais o Shijima quando eu despertar o Thanatos, né? Porque muitos jogadores estão usando o Shijima pra neutralizar Thanatos, neutralizar o Shuro. Talvez faça até uma live testando o Shijima. Porque tem isso, né? É usar o Shijima contra o Shura e o Thanatos, que estão muito AP hoje no meta. Fragmento não. Nossa, 6 fragmentos? Pô, hoje tá melhorando. Espero que só porque eu elogiei não pare de vir os fragmentos. Mas voltando a falar aí da trajetória do Rad SD, ele realmente desmotiva muito a nós investirmos nele, ainda mais que quando ele foi anunciado a Afrodite Divino. A Afrodite Divino tá com um desempenho bem melhor do que ele nos duelos sagrados, que é onde eu pude testar até o momento. Nossa, Xion Gold também dá uma força de amizade também. Mas o Xion Sapuri não preciso mais, porque no Xion Sapuri só resta o ataque básico, a gente nem usa, né? Dele, mas o Zuhir aqui não vem. Eu tô querendo que venha o Verônica, né? Pô, Verônica. Hypado em testar o Verônica. Ah, o Verônica combina com o Rad SD, imagino eu. Mas não vem, né? O jogo não ajuda. Poxa, cara. Eu tô atirando no Thanatos e não no Poseidon. Wiki Divino. Que inclusive hoje de manhã eu postei, né, o vídeo falando que vai ter alterações em algumas unidades nos duelos sagrados. Eu ainda não sei qual que é o objetivo. Eu gostaria que vocês teorizassem aí, hein, gente. Porque eu tô sem muitas teorias. O porquê que eles estão mexendo nos duelos sagrados. Né, a única teoria que eu tenho é que, né, o Shura tá muito AP nos duelos sagrados do China. Lembrando, alterações no China. Aí quem não viu o vídeo, é o vídeo anterior a esse. Qualquer coisa eu deixo nos cards aí, se eu lembrar também. 3 fragmentos. Pô, o fragmento tá abrindo da hora. Eu acho que agora veio 0. Mas eu nem lembro de ter visto alguma vez um, se veio um ou dois. Um, quer dizer, veio 2 vezes no máximo. A Kátia que recebeu sua skin aí, tá falando de 1, ó. Não deu pra ver os spoilers de novo. Então vamos lá. Ó, 589 geminhas. Ai. Alone, cara. Alone, velho. Alone. Tem que vir Alone. Porque o Alone é 1445. Ele fica trocando de vida e ainda perde a vez. É tosco quando ele faz isso. Mas eu tenho que arriscar, né? É 90% de chance. Vai ter que vir mais Alone. Acho que ainda vou precisar. Acho que tem um Alone e vai faltar 2 Alones. Por isso que eu gosto de dar tiro. Vem aí uns brilho vermelho aleatório aí, ó. Poseidon eu não quero usar. 4 fragmentos. Poxa, top, hein? Vamos lá, 98. Faltam 22 menos 3. Podia vir um Radar agora, né? Podia vir que eu já economizaria um livro se aparecesse ele já no finalzinho. Nunca é tarde para nós acreditarmos. Como eu tô gravando na segunda-feira, eu consigo farmar mais 3 amizades, pelo menos. Então ganho mais 27 fragmentos, né? Cadê? Cadê o Zuzuhia, cara? Cadê o Zuzuhia aí também? Tá difícil. Zuhia não aparece aí pra gente, é foda. Olha tanto de classe A. Parece que quando dropa mais classe A, menos S vem. Vocês já repararam? Vocês acham que é uma teoria especulativa minha? Teoria é especulação? Eu acho que é meio sinônimo, né? Porque é tudo baseado em achismo. Mais 2. Ó, 105. Faltou 15 fragmentos. Pô, mas se eu gastasse tudo na minha conta principal, na minha conta secundária, o Afrodite eu espero que venha. Pelo menos economizei um livro. Hades-sama! Aí, ó, vocês que ficam me xingando aí, ó. Ai, não sabe falar Hades, não sabe falar Hades. O Rada, que é subordinado, não sabe falar. Vocês xingam o Rada, xingam a Pandora. Eles falam Hades-sama. Veio o nosso amigo aqui. E delícia, ele digievolui, né? Então eu vou farmar uma amizade dele aqui agora. E aí eu vou começar a fazer os up skill dele.
Porque eu vou economizar um livro. Porque eu fico fazendo isso nos outros vídeos. Ah, eu gasto todos os meus livros azuis. Depois faço uma amizade, pego uma cópia e... E aí? Como é que fica? Como é que fica? Aí você perde um livro azul, né? Então, vamos agora mostrar pra vocês como que ficou o meu Rada de Sangue Divino. Então assim ficou o meu Rada Divino, Rada de Sangue Divino, né? Eu gostaria de comentar agora com vocês o porquê que eu decidi deixá-lo com esses skill, né? 7 skill aqui. O que que acontece? Gastei bastante livro, né? No total daria 21 livros, 6, 6, 6 e 3. Tive 2 de restituição, então na verdade gastei 19 livros azuis para pegar o Rada SD, beleza? E assim, tem vários motivos que vale a pena você ter o personagem sem mesmo você ter upado ele. Então, temos aí os vínculos dele, beleza? Esses aqui são os personagens que buffam o Rada SD, porém, ele vai buffar outros personagens, provavelmente, do Lost Canvas, os inimigos, né? Os espectros, os vilões do Lost Canvas, ele deve estar como vínculo. Todos os espectros, imagino eu. Ah, vai ter um Thanatos, por exemplo... Deve ter ele. Ah, deve ter vínculo também com o Regulus de Leão, quando lançar, porque ele interage com o Regulus de Leão também. Então, tem essa importância pra gente ter o personagem também, além de ter aí a casa, que é uma casa bem flop, mas eu gosto de usar bastante aí o Oneiros, e pontualmente eu uso também a Marechal, até que a Marechal eu estou usando ela bem mais, depois que eu despertei meu Odisseus, estou gostando muito de utilizar o Odisseus mais Marechal, por exemplo. Foram 440 gemas, mas obviamente eu tinha gemas para gastar, né? Eu fiquei aqui com 542 gemas. Eu tenho mais 11k de diamantes, porque eu sempre deixo 15k para usar no gacha, né? Todo mês no gacha de flores. Eu tive, se eu não me engano, 72 gemas de restituição. Então, menos 440, 368 gemas que eu gastei para pegar esse Rada SD também, beleza? Poderia ter economizado mais, aguardando aí a terça-feira. Teria economizado, sei lá, talvez umas 12 geminhas. Poderia, mas só para fazer aí um conteúdo mais adiantado para vocês, referente à live também. Em algum momento, ele pode entrar na Vontade Estelar. Então, por isso, eu já adiantei também o upskill dele. Porque além dele poder entrar na Vontade Estelar, isso é importante, a gente upar a skill das unidades, também é importante, porque eu vou ter aí a restituição dos livros, né? Tive 2 livros azuis, mais um upskill dele também. E se futuramente tiver algum combo forte ou ele receber o seu CR, eu já tenho ele upado e já peguei essa restituição que tive no treinamento dele, além de todas as premiações do treinamento, né? Murmúrio dos Deuses, Diamante, por aí vai. Agora eu gostaria de apresentar para vocês o porquê desse Sex Skill 4443. Não é um Sex Skill que eu gostaria de ter do Rada, eu preferia 5353, beleza? Por que 5353? Porque aqui ele ganha muito mais camada, e quanto mais camada, mais dano ele causa, né? Que ele vai dar mais hits com sua Skill 2. E aqui também porque ele tem um limite de camadas e bonificação melhor. Porém, eu peguei 4443 por causa da quantidade de livros que eu iria gastar nele. Na outra build seria 26 menos 2. 24 livros, ou seja, ficaria com 5 livros de custo a mais do que esses 7. Como o Rada SD, eu não... Sei lá, eu acho que eu não devo jogar tanto com ele assim, só para trazer conteúdo pontualmente para vocês. Então, decidi deixá-lo desse jeito, de uma forma mais barata. É um sex skill que ainda eu quero melhorar para skill aqui nível 5 e skill aqui nível 5. Eu pretendo, primeiramente, upar aqui para nível 5 para ele aumentar mais ainda a sua bonificação. E algum dia a skill base dele chega aí no nível 5, ele entra na pool até o final do ano, eu consigo pegar mais algumas cópias dele e começa a terminar, né, de finalizar o meu Rada SD, que ainda está pendente, não está com o set que eu gostaria de fazer. Mas analisando aí o seu sex skill, eu acredito que é um sex skill que ainda é jogável, tá? Porque a única skill de obrigação mesmo que eu vejo que teria que estar no mínimo recomendado é 4 a sua skill 3, o Rugido da Ganância, para ele sempre ganhar camada em dobro e não ganhar camada em 1 em 1.
Tirando isso daqui, eu poderia ter skipado essa skill aqui, mas aproveitei só para pegar a restituição completa também. A galera não tava querendo jogar nem com Rada Full 5, só quero ver como que vai ser meu Rada 4443. E só para fechar, eu falei de vários benefícios, né, de você ter aí o Rada SD na conta, mesmo ele sendo um personagem flopado, mas quem skipou ele porque não tinha recursos, também foi uma ótima escolha, beleza? Quem quer jogar competitivamente também, com vários personagens tudo 5, vai, tem que skipar algum personagem. Então eu deixei de deixar alguma unidade tudo 5, deixei de deixar o meu Afrodite Divino tudo 5, porque eu investi no Rada de Sangue Divino. Então tem que ficar ligado, né? Então, eu não consegui upar o Rada. Pô, não é motivo de tristeza também. Tem esses prós que eu disse aqui também, mas tem uns contras que, se você gastando nele, você deixa de investir alguma outra unidade também. Mas como eu não faço questão de jogar com todas as unidades full 5, até mesmo para trazer conteúdo para vocês, sem estar com o personagem tudo 5, e por isso que eu sempre invisto aí um pouquinho para vocês também, né? Porque, tá ligado, né? Nem todos os personagens têm que estar com 40 livros, que isso desmotiva bastante ter que investir em algum personagem e ele ser tão caro. Então, eu jogo aí com, sei lá, 20 skill, 20 upskill, 25 upskill, que é o normalmente que a gente ganha aí por mês de livro azul gratuitamente, né? Free, de forma free to play, e mostro que dá pra jogar com alguns personagens. A maioria dos meus personagens aqui são assim, né? Como vocês podem ver, tem até os flopados aqui. Eu não tenho aí os upskill tudo topado, tá vendo? São tudo defasado aí em upskill, mas eu consigo trazer gameplays e apresentar os personagens pra vocês, exceto o Card, né? O Card até hoje não consegue se dar bem aqui no canal. Então é isso, não esqueça de deixar aquela moral com o seu like, a sua inscrição se você é novo por aqui, compartilhar aí com seus amigos, né? E até mesmo essa apresentação aí da importância de ter o personagem mesmo, né, skipando ele, ou então a felicidade que é skipar um desses personagens. E a gente se vê então no próximo vídeo ou na live, no comentário fixado. Valeu e fui!